Então é isso, né, família? Tamo gravando aqui, né, ó. Basicamente, né, World 2 aí, Mundo 2 do Star Tower Defense atualizou. E aqui, esse é o Mundo 2 bonitinho. Já tem um banner aqui, ó. O banner Y. E no banner... Y não, Z. Banner Z, tô falando besteira. Banner Z. E no banner Z a gente tem ali o Levi 6 estrelas. Com a cara de sangrado ali, né? Sangrado. Aí é foda. Com a cara de panhado, né? O Titã Bestial jogou as pedras nele. E aqui também tem o Bartolomeu, né? Que também é uma nova tropa. Que é 5 estrelas, 7% e 1% o Levi. E, mano, esse novo banner ficou perfeito. Bom, pra quem não tá entendendo, nesse mundo a gente tem que usar as esmeraldas pra tá pegando os personagens. E as esmeraldas é um novo tipo de dinheiro. Então, pra quem tava achando que as gemas ia servir, ó... F. Isso aqui é como se fosse um recomeço do jogo. Então, me desejem sorte primeiramente. Eu vou tentar girar. Um salve pra todo mundo que tá assistindo. Estamos em live nesse momento. Me desejem sorte, porque eu quero ver se eu pego o Levi e o Bartolomeu. Bartolomeu eu sei que a gente vai pegar. Porque com certeza tem o Piri, né? Que é de 0/60 ali que vocês estão vendo. Tem que dar basicamente 6 giros de 450. Então, a gente vai pegar o Bartolomeu. Agora o Levi eu já não sei. É 1%. Me desejem sorte. Bom... Ah, tô sem espaço no inventário? Beleza, deixa eu comprar um... Tem que ter... Ah, gemas pra comprar slot, então tá suave. Ô, louco, só dá pra ter 500 de slot, é o máximo? Não sabia. Deixa eu aproveitar a pau pra esse Madara aqui, então. Galera, esses bichinhos de gelo servem pra alguma coisa, mano? Eu vou desses aqui tudo de feed. Mano, eu tô com a back cheia, velho, que bosta, mano. Opa, não, já ia dar o titãzinho ali, não pode não. Esses carinhas de gelo servem pra alguma coisa? Que se não servir, já vai de feed, mano. Aí, cara, porque o único jogo que virou top global é um falido, mas eu fico feliz por ser eu mesmo. O Eren é Orbe. Ô, Nando, falaram que o Eren é Orbe, bota fé? Mano, o Nando ficou off. O Nando ficou off, as ideias, mano. Beleza, então tá valendo. Vamos de marcha, vamos dar de feed aqui os personagens. Vamos lá. Ó, esse Kakashi aqui não serve, nenhum desses personagens não serve. Vai tudo de feed isso aqui, mano. Só pro Gray, né? Serve pro Gray, mas acho que eu já... Na verdade, eu não tenho o Gray. Serve pro Gray? Mas, mano, eu não tô nem aí. Depois eu tento pegar esse Gray, vai. Eu vou adiantar meu lado, que senão... Eu vou me quebrar. Tacar tudo de feed aqui logo, rápido, muito rápido, que é pra liberar espaço pra gente pegar o Levi e o Bartolomeu ali pra gente testar. Vamos lá, vamos dando tudo de feed aqui. Acho que já tá bom, já selecionei personagem demais, né, mano? Olha o Madara, o level que já tá 52, mano. Ó, esses personagens aqui não servem de nada, vai tudo de feed. O que tem mais aqui? Olha quanto o Goku tem pra dar de feed, mano. Meu Deus do céu, galera. Tô perdido aqui, família. Esse vídeo vai ficar um pouquinho paia. Mas eu vou tacar tudo aqui pra upar logo. Tá bom, vou parar no 60. Leva 60 e eu paro. Pronto. Chega. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Já posso dar um concluído? Não, tem que esperar. Eren Orbe? Me falaram que o Eren é por Orbe. Será que é verdade isso aí? Bom, vamos começar a girar agora. Já esvaziei minha bag, né? Primeiro giro de 10. Nando, olha esse sumo, cara. Olha, mano, olha esse sumo, velho. É de Orbe mesmo, Tigre. Cara, olha esse sumo, velho. Cara, tá muito lindo o sumo, velho. Vocês estão vendo, né, família? Cara, tá muito lindo o sumo, velho. Na moral. Família, será que eu acelero os giros pra pegar logo ou vou deixando ver aqui? Mano, tá muito bonito o sumo, velho. Cara, provavelmente as esmeraldas vocês vão conseguir pegar jogando modo história, né, não? Ou será que é o modo infinito daqui? Cara, eu acho que eu vou acelerar, senão não vai dar tempo de pegar o Levi, não, mano. Opa, pegamos o Bartolomeu. Beleza, de prima. Fala. Ah. Orbe é pro Armin, tá? Não é pro Eren, não. Mano. Ah, então tá suave. Ó, pegamos o Bartolomeu. Tá na conta. Nossa, ele tem cara que vai ser bem interessante. Mas vamos acelerar, que a gente tem pouco tempo, velho, pra pegar o Levi. Mano, algo tá me dizendo que eu não vou pegar o Levi. É 1%, cara. Qual que é o pire dele, sei lá. Algo me diz que ele não tem pire. Mano, já peguei uns 3 Bartolomeu já. Algo me diz que o Eren... Ah, o Eren, algo me diz que o Levi não tem pire, velho. Vai ter que ser, tipo, pegar mesmo. Mano, não vai dar pra pegar isso aqui, velho. É muito raro, mano. Quero fazer muito showcase disso e quero muito ter isso no meu time. Mano, eu tô achando que a gente não vai pegar, não, velho.
Só tem 7 minutos. Pegou algum? Deixa eu ver se pegou e eu não vi. Não, mas Bartolomeu pegou 2 já, mano. Beleza. Olha, eu vou ir logo dando de feed aqui pro Madara. Esses 4 estrelas, velho. Porque senão vai ficar só enchendo a bag à toa. Eu vou pra o Madara porque... O Madara é top, mano. Você é doido, velho. Será que o Madara ainda vai servir de meta? Não sei, cara. Tem 20 personagens, né, mano? Ah, não. Mas sei lá, né? Beleza, ó. Taquei esses aqui tudo. Vamos comprar mais umas esmeraldas e vamos fazer a boa, velho. Vai, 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 meu filho. Bora, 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 que a gente tem pouco tempo. Comprar mais 1.800. 1.600 Robux, velho. É, família. Algo me diz que não vai dar tempo de pegar, velho. Tem pouco tempo, mano. A gente só tem 6 minutos, velho. Tem que acelerar muito os giros. Ó, bem que ele poderia vir de primeira, velho. Nada. Será que aparece no chat quando pega ele agora? Ou algo do tipo assim? 6 estrelas? Lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mano, até 5 estrelas tá difícil de vir, mano. Eu tô pulando a animação, tô acelerando o máximo possível, velho. Mano, não vai pegar. 1% é muito paia, cara. Ô, Nando. O 5 estrelas antigamente não era 1%? Não, sempre foi 2. 2% e a gente pegava fácil daquele jeito? Ah, então dá pra pegar o Levi, mano. Mas, mano, o foda é que a bag tá enchendo, velho. E eu tenho que parar pra dar de feed, velho. Vamos lá. Tem que ser rápido. Vai sair da loja, eu não vou conseguir pegar, velho. Que ódio, mano. Já ia dar um vídeo muito bom, velho. Vamos lá. Mó ódio. Cara, esse Madara tá muito bom. Tô upando ele, já tá level 73, velho. Muito obrigado. Foi amigo do Nando que me deu, velho. Muito bom. Cara, eu vou seguir, Masha. Eu não vou parar, não. Eu não vou nem parar pra dar feed. A gente só tem uns 4 minutos, 5. Vai ser rápido. Eu confio que a gente pega. Vamos lá. Beleza. Mano, será que tem como doar? Não tem como doar personagem de sumo, não, né? Porque eu já peguei vários Bartolomeu aqui, velho. Aí é foda não poder doar, pô. Mano, cadê o Levi, velho? Mano, a gente não vai pegar o Levi, velho. Não tem como, mano. É muito raro, você tá louco, mano. Olha aí, mano. Carai, família. Tá osso, velho. Não dropou não, né? Se tivesse dropado, eu tinha visto. Não, vamos continuar girando. Que se foda, mano. Vamos pegar, família. Eu tô ligado que vocês querem showcase. Coisa é cá, então. Levi 6 estrelas, mano. Se não for bom, tô doido, velho. Tem que ser bom, mano. Bora. Vamos ativar o modo Robux infinito. Gira na loja Z. Eu tô girando na loja Z, cara. Ué. Aí o Orbe pro Fugitora, viu? O quê? Aí o Orbe pro Fugitora. É, tá achando que vai dar F o Levizinho, viu? Peguei, os caras falando que pegou de primeiro, era o Levi. Vocês estão de brincadeira com a minha cara, né? Eu já gastei aqui, sei lá. Nada, eu já gastei, tipo, sei lá, mano. Mais de 4 mil esmeraldas, velho. Bota fé. Não tá fácil de pegar, não, velho. 6 estrelas. Nem um pouquinho fácil. E não tem pire, não, tá? Com certeza não, com certeza não tem pire. Cara, acho que o bagulho é pegar os 4 e fazer mesmo, hein, Deus. Levi 6 estrelas fazer, você tá falando? Uhum. Tá de... Dos 4 estrelas. 4 estrelas ou 5 estrelas? 4, não tem 5. Será que não vê 5 estrelas dele? Não tem. Peguei! Gozou? Gozei. Falei que ia pegar a porra. Respeita, caralho. 1.222 de dano, atacando a cada 5 segundos com 55 de range, mano. Mara o servidor aí, pra mim ver o showcase.
Eu já vou começar a atacar os personagens nele. Aqui, rapidão, que a gente pegou aqui. Calma aí, pô. Agora que eu peguei, eu tô mais tranquilo. Eu tenho tempo de sobra pra terminar de gravar e tudo mais. Ai! Eita! Kifa que o pai tá online. Bora! Vamos lá, vamos tacando tudo aqui nele. Já vai ficar fortinho já, mano. Você é louco? Já vou deixar ele okay, quase level... Mano, eu só não vou, ó, eu só não vou upar esse level pro 80, que é um level ali necessário e bom, porque eu não sei se ele é bom, né? Mas eu já vou deixar ele upadinho aqui, mano, pra fazer esse vídeo aqui. Vamos lá. Ó, já vai dar pra deixar ele aqui level 45. Peguei muito sop, então vou tacar uns aqui também. Bartolomeu peguei um bocado também, então vai tudo de base, mano. Bartolomeu, será que o Bartolomeu pode ter, tipo, um upgrade? Duvido nada. Mano, eu peguei muito, velho. Muito Bartolomeu. Credo. Tá, beleza. Tá bom, Levi, nesse level aqui. Ah, eu apertei concluído. Que ódio! Ah, que raiva! Meu Deus, cara. Pera aí, galera. Meu Deus, mano, que tigre burro, velho. Eu só quero deixar um de cada, na verdade eu não vou deixar um de cada não, eu vou deixar vários aí, porque vai que esteja alguma coisa depois pra upá-lo, né? Mano, que ódio, velho. Os Usopp vai tudo de base, mano. Oi. Vai, tô com pressa, mano. Que raiva, eu quero testar um negócio e acontece isso, velho. Olha o tanto de sop que eu peguei, mano. Pra que? Nem vou usar isso tudo, velho. Mandar uns Bartolomeu de base também. Pronto, tá bom, tá bom. Chega. Que isso é chato. Quero testar os personagens, mano. E te... Mano, será que eu testo os personagens logo no modo história daqui? Eu tô na dúvida, velho. Acho que Levi não vai dar pra testar no modo história, não. 6 estrelas, velho. Galera, acho que eu vou ter que testar no Infinity, viu? Não dá pra testar, acho que no... Não dá pra testar normal, não. Bom, eu vou tirar aqui esse Jotaro. Vou colocar o Levi logo no ombro, que ele tem cara de ser muito foda. Vou tirar esse Genos. Pera aí, deixa eu tirar aqui a Orbe do Fogo. Cadê a Orbe do Fogo? Ó, muito obrigado a todo mundo que tá apoiando na live. Vocês querem ver o showcase dele ou não quer? Posso mudar o servidor aí pra você entrar ou tá de boa? Você vai assistir pela live aí? Pronto, eu vou mandar o servidor pro Nando aqui. Acelera, viado. Tô com pressa, mano. Não, vai, relaxa, mandei. Já tô no Word 2 já. Eu vou mandar o servidor aqui pro Nando. A gente vai lá fazer o showcase rapidão, galera. Eu quero testar muito os personagens e também quero ver se eu posto um vídeo que é pro pessoal poder assistir depois. Porque, mano, vocês estão aqui assistindo, mas tem gente que tá dormindo. E os caras, quando acordar, os caras vão querer ver vídeo. Tá ligado? Então, tem que acelerar, mano. Ó, é impressão minha ou todos esses personagens que estão ali na thumb do A Estação 6 Estrelas? O Uzui, o Enel, o Levi e aquele outro que tá ali do lado que eu não sei quem é. Deve ser de Bleach. Falaram que era de Bleach? Cara, só. Pelo que na foto lá que tinha vazado, parece que o Zui não é 6 estrelas, viu? Será? Só falta você entrar. Como pega esmeralda? Cara, algo me diz que esmeralda... Ou você vai farmar jogando nesse mundo novo, ou vai ter que fazer alguma coisa. Vai ter tipo um farm aqui nesse mundo relacionado à esmeralda. Daqui a pouco eu vou procurar saber melhor e vou postar um vídeo pra vocês também. Podem ficar tranquilos. Esmeralda, será que vai ser o mesmo sistema de gemas? Talvez, mas não tenho certeza. Talvez esteja um farm específico que a gente não sabe. A gente vai olhar depois e entra aí pra gente testar logo. O Roblox não tá entrando, viado. Pode ir testando. Então tá bom. Eu vou testar no infinito, porque senão, pô... Ah, é isso mesmo, Nando. É isso mesmo. Tem 4 mapas aqui, ó, de... 4 mapas de Infinity. Novo. Tem elementares, ar normal e caminho duplo. E aí? Eu vou jogar no normal, isso é óbvio. Eu vou jogar no normal porque eu não quero passar raiva e eu quero testar os personagens. Ué, saiu, caralho. Vamos lá. Oxe, eu tô clicando em início e não tá indo. Ixi. Qual foi, galera? Ah, parece que foi agora. Mano, tá me mandando pra fora. Tá me mandando pra fora, não entendeu? Ixi, tá me mandando pra fora, por quê? E agora? Não entendi isso aqui, mano. Ué. Beleza, então, tamo aqui gravando. Eu vou escolher o modo normal, que eu não sou louco, até porque eu quero testar os personagens. Se eu for colocar no modo extremo, só vai dar rage e eu vou acabar não testando nada. Então, vamos lá.
Ah, tá. Caminho duplo é assim. Tem duas navezinhas. É, eu vou ter que colocar literalmente no finalzão, velho. Eu vou ter que colocar o personagem centralizado. Que bosta, mano. Bom, logo de cara, o Levi custa 1000 de money e o Bartolomeu 500. O Bartolomeu... Nossa, o Bartolomeu tem um range muito bom, velho. Mas ele, o negócio é que ele é só terrestre, né? E o mano, o range do Levi é enorme, velho. É enorme o range do Levi. Já de início. E ele é oi bola, hein? A oi circulosada. Bom, eu vou começar com o meu Genos. Eu vou começar com o Genos bem aqui, ó. Que ele vai conseguir pegar os dois lados. Aí, pronto. Vou começar com o Genos aqui, ele vai pegar os dois lados. Deixa eu ver com quanto tá vindo de vida. Ah, vem com pouquinha vida, porque eu coloquei normal, né? Tá tranquilo. Eu vou colocar o Genos aqui atrás mesmo. Ô, velho, olha essa nova hub dos personagens, que lindo. Caraca, mano. Caraca, tá perfeito. Não, não dá, mano. Tá muito jogável. Tá viciante, tá viciante. Tá viciante sem falar que tem muita coisa, a gente nem testou tudo. Tá muito viciante isso aqui, velho. Bom, o Genos ele vai segurar aqui por um bom tempo. E aí, a gente já vai começar a farmar. Pra testar o Levi, que eu sei que ele vai ser caro. E provavelmente o Bartolomeu vai ser meu paia também. Então já vou colocar uma bomba aqui. Não tem Eren. Tem nem como ver. Como vai o segundo mundo? Oi, Tachizinho. Você tem que pegar aquela serpente zona lá, tá ligado? Que tem de Dragon Ball. Aquele caminho lá. Aí vai ter um lugar lá pra você ir pro segundo mundo, né? Tem tipo um portal. E você tem que ter level 100 e completar o modo história, se eu não me engano. Ó, só precisa do level 100. Eu não cheguei a conferir tudinho. Só do level 100, só que você não consegue fazer o modo história do jogo. Ah, então beleza, suave. Beleza. Vamos lá, família. Já tô começando a upar a bomba aqui. Bora lá, Geno, segura. Tem que subir na cobrona. Aí não, pô. Aí só vocês mesmo. E o Nando? Suave. Tranquilinho. Bora. Farmar. Bora. O Hotskip tá ligado? Tem que deixar o Hotskip ligado, que senão eu me quebro. Pronto, o Hotskip tá ligado, tá safe. E aí, o que vocês acham aí, mano? Será que esse Levi vai tá bom, véi? Mano, eu posso chutar quanto eu gastei, véi? Eu gastei... Cara, eu gastei, tipo, sei lá, quase uns 10k, mano, de esmeralda, véi. Pra pegar essa estrela. Desde quando você tem que gastar 10k de gema pra pegar um personagem? Pegar 2000. Ô, mas sabe qual é o problema? É que não tem Piri. Cagaram, mano. Mas, bom, eles estão certos. Se colocasse Piri ia ficar sem graça, porra. Já fica fácil pelo fato de comprar com o Robux. Ainda os caras colocar Piri ia ficar chato. Concorda, pô. É só isso. Quero ver se tem um put, mano, no jogo. Ô, mas na moral, tá vindo muito personagem. Eu preciso farmar, velho. Vamos lá, cara. Farm. Não, eu não segura, pô. Eu tô ligado, mas sei lá, né? O negócio aqui tá estranho. Olha o tanto de personagem. Que lindo isso aqui, né, velho? Ô, mas na moral, o mapa tá muito bonito, velho. Double pet sempre foi assim, pô. Não, os caras caprichou em tudo. Não tem o que falar, os caras caprichou em tudo. O cara falou que deram remodel em um monte de personagem, mano, antigo. O jogo tá lindo, velho. Novo meta será o quê? O Levi, você tá falando? O de Bleach é o Shinji, os caras falaram que é esse Shinji mesmo. Então ele deve ser 6 estrelas esse cara, né não? Provavelmente. Algo me diz que esses personagens, tudo que tava na capa ali, vão ser 6 estrelas, velho. Cara, eu tenho que correr, senão eu não vou pegar o Enel não, velho. Eu quero muito pegar o CC Astro pra fazer vídeo. E se tiver algum meta, já encaixar no meu time. Já dá pra colocar o Levi, já. Será que o Levi vai ser meta? Não sei, a gente vai saber já. Vamos testar ele. É, já dá pra colocar ele. Mas eu vou começar com o Bartolomeu, que é mais rápido. Ó, eu vou colocar o Bartolomeu nessa reta aqui. Não, na verdade, eu vou colocar aqui. Eu vou colocar ele nessa reta aqui e vou deixar ele em leste. Pronto, vou colocar ele aqui e vou deixar ele em leste. Cadê a animação dele que eu não vi? Ah, a primeira animação dele é isso aí, ó. Ele dá tipo, sei lá, mano. Ele cria aquele... Como é o nome disso aqui, velho? Tipo um cone? É, ele cria tipo um cone de... Um cilindro, isso, velho, valeu. Ele cria um cilindro de barreira. Basicamente isso, né? O primeiro ataque. Bom, começou aqui com 1250 de dano, 30 de range, sendo um AOE círculo, lembrando. E... atacando a cada 4,75 segundos, né? Beleza, deixa eu dar um up na minha bomba ali. Só pra ela gerar mais a give the money. Foguei, sua webcam tá na frente. Tá na frente, não tá mostrando, né? Então, não. Eu vou colocar ela pro canto de cá. Pronto. Então, beleza. Tá aqui o Bartolomeu, né?
1250 de dano, 30 de alcance, né? Que é o range, e atacando a cada 4,75 segundos. Custando 1000 pra upar, né? Então vamos upar ele aqui. Ixi! Ó, louco, o upgrade já foi pra 3700, mano. Da hora. Ainda permaneceu com os 30 de range e com o mesmo tempo de ataque. Ó, esse tempo de ataque dele tá muito bom. Se ele permanecesse assim, ia ser interessante. Agora tá custando 1500. Beleza, 6950 de dano. Saiu do AoE círculo, foi pra um AoE cone. E agora ele tá atacando, tipo, literalmente uma barreira. Basicamente isso. E o tempo de ataque tá a mesma coisa e o range aumentou. Muito bom. 2000 agora. Vai o quê? Vai pra mais de 10k, né? 10.700 de dano. Ainda atacando nesse mesmo tempo, o que é bem interessante, tá bem rápido. E com 35 de range. Agora custando 2.000, 15.200 de dano, 35 de range, atacando a cada 4,75 segundos. Mano, o melhor dele aqui é o tempo de ataque. É muito bom, é muito rápido. Cara, eu vou ter que upar o dinheiro, senão os poderosos vai passar, já tava esquecendo. Pronto. Vamos lá, tava passando ali. Beleza, agora o último upgrade aqui do Bartolomeu é bem simplesinho, nada demais. Bom, no level máximo, ele continua OE, porém virou OE bola novamente, OE círculo. 21.950 de dano, quase 50, vou arredondar, 50 de range, 49.5. E ainda atacando a cada 4.75 segundos, com 22k de dano arredondando. Nossa, ele dá um pulão e dá um pisão com tudo. Peraí que eu não consegui ver direito a animação, deixa eu ver. Ah, ele dá, na verdade ele dá, sabe aquele soco que ele dá, que ele tipo faz um punho de barreira? É isso, ele dá um socão no chão. Da hora, galera. E aí, o que, que vocês acharam dele? É o Block... Bem mediano, cara. Blockman é um medianinho. É aquele personagem que tipo, por exemplo, que quem pega de começo é bom pra caramba, velho. Não de começo, se o cara tiver no meio do jogo ali, mais ou menos. Se tiver como um jogador mediano, vai ajudar muito, porque tem um bom range, um bom tempo de ataque e um bom dano. É mediano, esse cara vai ter que pegar só no World 2. É isso que é o problema. Só pega no World 2. Então, ou seja, com isso, já não dá pro jogador mediano do primeiro mundo pegar. Porque só dá pra pegar no mundo secundário, né? No mundo 2. Então, paia. Bom, agora eu vou limpar essa parte aqui que eu quero colocar o Levi aqui, ó. É, eu vou colocar o Levi aqui. Bom, vou colocar o Levi em leste também. E tá aí, né? O Levizinho já começa com 55 de range, pra quem tava querendo saber. Já começa com 1800 de dano. Na verdade ele tá com isso porque eu upei ele, deixando bem claro, tá no level 49. Mas é isso, ele basicamente tem 55 de range no início e ataca a cada 5 segundos. Vamos começar a upar ele pra adiantar. Da hora, você percebeu que agora fica tipo um... Ele tem um simbolozinho do lado terra, por quê, hein? Não é um sanguezinho? É, não, ele tem tipo um negócio com o nome terra. Tá com o nome terra. Ou terra. Não, por que esse sanguezinho é habilidade? Não. Eu acho que ele deixa sangrando. Deixa, cara. Sangrando? Será? Deve ser habilidade, não. Uhum. Ah, então beleza. É porque não dá pra testar os personagens tão fracos, né? Não. Provavelmente deve ser isso. Vamos especular que esse sanguezinho deixa sangrando, né? É o Bloodinho, acho que é isso. Vamos especular que isso. Mas daqui a pouco a gente vai saber. Não tá dando pra testar ainda? Deixa eu deixar esses Enos aqui na bala, que é pra ir matando tudo. Pronto. Vamos focar em upar o Levi agora pra ver. Ah, então beleza. Nossa, ele é muito caro, velho. Vou ter que upar a Buma. Deixar a Buma aqui no jeito. Pronto. Cara, ele já custa o primeiro upgrade 5 mil. Você tá de brincadeira com a minha cara, né? Mas beleza, da hora. Ah, tá bom. Mano, o próximo já custa 15 mil, velho. Pra que isso, mano? Beleza. Então, no primeiro upgrade ele já foi pra 70 de range. Vê só como é a situação, né? Já foi pra 8k400 de dano e ainda atacando a cada 5 segundos. Bom, segundo upgrade, 15k. Basicamente, ele já foi pra 32 mil de dano. Só isso. Só 32 mil de dano, ainda atacando a cada 5 segundos com 87 de range. Tá ficando interessante. Tá ficando interessante aqui o negócio. E, mano, ele tá atacando pra lá. Que bosta, não vai dar nem pra ter um bom teste aqui. Mas não tem problema não, vou deixar fluindo assim mesmo. Bom, o upgrade 3, né, custa 25k. Deixa eu ver como é que tá a bomba aqui. Deixa eu upar mais a bomba, senão ela não me dá dinheiro, não. Pronto. Custa 25k, upgrade 3. Ele já vai pra 77.288.56 de dano. Mudou a animação. Eita, olha essa animação, velho. Olha, isso aqui não é o que ele faz no bestial? Deixa eu ver, aquela live tá atrasada, deixa eu ver. Esses cortezão? Eu não lembro, mano.
Exatamente. Ele só tá pegando terra por enquanto, não tá pegando aí não. Beleza, da hora. Então, 77.288.56 de dano, atacando a cada 6.5 segundos com 117 de range. E o último upgrade custa 40k, então vou terminar de upar a Buma aqui, só pra ela gerar mais dinheiro, pra adiantar o lado. Enquanto isso, eu vou deixar de boa aí. Bom, vocês estão vendo o range absurdo desse Levi, né? Você acha que ele vai pegar aéreo? Eu acho que ele pega. Porque, pô, velho, para pra pensar, ele usa esses equipamentos, deveria pegar aéreo, com certeza, né, velho? Você acha que vai ser meta, isso aqui? Cara, ele tá muito caro. Tá muito caro, mas assim, é real, ele tá muito caro, mano. Tipo, o upgrade 2 já foi 15k, velho. Pai é demais. O que não faz nem um pouco de sentido, né? Joguei de 2 a 15k, velho. Complicado. Bom, vamos lá. Tô farmando dinheiro aqui pra gente upar ele. 40 mil. Era pra eu ter pego a outra personagem. Mano, será que dá pra pôr um carinha desse aqui? Vou colocar outro carinha desse aqui, que é pelinho limpando, que tá me enjoando esses personagens vindo aqui, velho. Enchendo o saco. Deixar o Levi só atacando lá na Disney. Pelo menos dá pra ver nitidamente a habilidade dele. Ué, por que ele foi atacar o primário? Ah, porque saiu do range. Caraca, quase virou dinheiro. Falta pouco. Ô, galera, o que vocês acham que eu faço? Eu tô achando que depois que eu terminar de testar o Levi total, eu vou deixar fluindo aí o story. Na verdade, eu tenho que buscar o Enel, velho. Cara, será que isso aqui é Blood mesmo, velho? Provavelmente, né? Você vê, na hora que tá batendo, tá saindo sangue, né, velho? É isso mesmo, não, é isso mesmo. Provavelmente ele deve deixar Blood. Então, deixando bem claro, tá? Logo, antecipado, que é pra caso a gente não consiga mostrar na prática, até porque não vai dar, vai demorar muito, eu tenho que correr pra pegar o Enel, que senão daqui a pouco, né? É, se eu for fazer... Mano, se eu for fazer aqui vai demorar, que vai ter que ir até a onda 60, 70, vai demorar. Deixa eu ver aqui, ó. Beleza, agora o upgrade 4 dele, tá? 40 mil custando, mano. Basicamente, ele ficou com 137 de alcance, que é o range, ainda atacando a cada 6.5 segundos, e sim... Com 139.448.56 de dano. Cara, uma coisa eu sei, range ele tem, viu? Isso, ele tem mais range que o Luffy Snake, mano, não? Ele vai ficar com 200 de range. Quase 200 de range. Tem mais. Tem uma, bem muita mais range que o Luffy Snake, mano, cara. Tem mais range que o Madara, velho. Não, agora pensa comigo. Se eu colocasse. Mano, acho que mesmo ele desse lado que tá, ele consegue pegar o lado de cá, velho. Mano, é insano isso aqui, velho. Tá pegando quase o mapa todo. Mano, você acha que vai pegar o mapa todo? 200? Acho que pega o mapa todo, quase. Vou botar a Blue Orb nele aqui, meu amigo. Pega o mapa todo. 15, velho. Ah! Caraca, ó, galera. O problema é esse é o Econe bolinha dele, hein, mano. Não, é. Mas será que vai ficar maior agora? Porque vai ganhar uma habilidade nova. É a Enjoying Yourself. Cara, eu só sei de uma coisa. Além da animação ser muito bonita, tem muito dano. Muito range e um tempo de ataque normal. Porque esse tempo de ataque aqui não é mesmo que o do Luffy Snake, uma 6.5? Acho que é. Ou seja, tá perfeito pra esse personagem esse range aqui. Perfeito. Ah, o problema é que ele é muito caro. Muito. 67 mil o último upgrade. Não dá pra usar ele pro Story Mode. Só se é o Speedwagon que veio e se é a nova tropa de farm. Provavelmente Story Mode não. Mas Infinity bateu. Agora, galera, partiu. Levi Level Max aí pra vocês. Showcaseizada. Vamos que vamos. 3, 2, 1 e... Foi. 250 mil de dano, 197 de range. Uhul! Falei o quê? Quase pega o mapa todo, mano. É absurdo, velho. Animação. Mano. Peraí que eu não tô vendo ainda. Que animação, velho. Peraí que eu não tô vendo. É o contrário. Ao invés de ir retão, ele vai de cima pra baixo cortando. Mano, é o que ele faz no bestial também. Certeza. Não é o que ele costa o bestial de cima pra baixo? Acho que é isso. Cara, velho. E sabe o que é o melhor de tudo? Ele tem 250 mil de dano a cada 6.5 segundos. É muito dano, velho. E, tipo, muito range. Quase 200. Buffa ele com o Irving. Mano, por enquanto é o personagem mais forte de range, né, não? Com mais range. É, mais range do jogo é ele. Ah, eu botei o Irving errado, mas não tem problema, não. Que merda, mano. Deixa eu colocar o outro pra cá, assim, ó. Ah, eu coloquei... Irving e Levi no mesmo partido, pode? Ah, eu coloquei muito errado, mas dá nada, não. Vou colocar um aqui, ó. Pronto. Aí agora eu vou colocar outro aqui, ó. Pronto, foi. Vamos buffar ele com o Irving aqui agora. Isso que ele nem tá level 80, né? Que é o level aí, tipo... Bom, né? Pra gente tá fazendo a boa. Vamos ver aqui agora como é que ele vai ficar. Com o Irving ele foi pra 751 mil. E aí?
Bom, basicamente... Quase 1 milhão de dano, cara. Basicamente, quase 1 milhão de dano. Atacando a cada 6.5 segundos, 200 de range, basicamente, arredondado. Tá aí o Levi pra vocês que queriam ver. Agora vamos em busca do Enel, porque... É aquela coisa, né? Se a gente demorar, a loja vira e a gente não pega. Mas, cara, eu curti muito. Eu gostei muito. Eu vou até colocar eles dois um do lado do outro pra eu tirar um printzinho que eu vou usar de thumb, cara. Tá muito, muito foda. Bartolomeu, como foi que os caras tinham falado mesmo? Que eu não lembro. Que um personagem tinha invadido One Piece. Eu não lembro o que os caras tinham falado, mano. Deixa eu tirar print aqui, que tá muito massa, velho. Pronto, tirei print. Já era. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai quitar do Story Mode, vai ter que fechar o jogo, né? Normalzeira. E é isso, galera. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Esperem mais vídeos, vai ter mais vídeos de mais personagens. E ainda testando Story Mode, né? Tem que ver Story Mode como é que tá, além dentre outras coisas. Nós.